mestre em direito econômico pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo e doutora em direitos humanos. É integrante do conselho diretor do Intervozes, coletivo Brasil de Comunicação Social e vai falar sobre o tema Os Rumos da Rede: Desafios para uma Internet Conectada em Direitos. Vamos receber Veridiana Alimonte. Bom, muito obrigada também, por estar aqui conversando com vocês. E agora nós vamos falar um pouco sobre a internet essa estrutura, infraestrutura e rede que nos permite que a gente esteja conversando aqui. É, antes dela. Uh, muito se falou dos meios de comunicação de massa mais tradicionais, o rádio, a televisão, os jornais, re as revistas, que ainda estão aí e que já trouxeram muitas discussões em relação aos problemas da concentração dos meios em poucas mãos, em poucas ideias, em poucas famílias, é, o fato de que a diversidade e a pluralidade não apareciam nesses meios, uh, a dificuldade de regular isso e de estabelecer limites à concentração ou mesmo parâmetros e padrões de direitos humanos para esses meios que sempre foram tomadas como censura, até porque esses próprios meios é, que têm prioridade na hora de falar se é importante ou não haver regulação. E aí, nesse contexto que perdurou na maior parte do século XX, começa -se a se criar uma rede. É, a princípio descentralizada, em que as pessoas poderiam se conversar em qualquer lugar do mundo, poderiam finalmente emitir a sua opinião com a sua própria voz, a partir da sua própria perspectiva, ser sujeito da comunicação e não objeto, né? é, finalmente colocando em prática um direito tão importante e tão pouco discutido e tão pouco concretizado que é o direito à comunicação, que entende a liberdade de expressão não só como é, o direito de não ser impedido de falar, mas também o direito de poder falar e de que existam políticas públicas e regulações que permitam que as desigualdades na comunicação sejam minimizadas ou que superadas. E aí a internet veio trazer quase uma revolução nesse sentido, é, criando instrumentos que até então não existiam. E aí? Será que a gente chegou no paraíso? Todos esses problemas em relação à liberdade de expressão foram resolvidos? É disso que a gente vai falar aqui agora. Existem muitas questões a serem discutidas quando se trata de garantir direitos é, na internet. E elas estão relacionadas, primeiro, ao acesso: né? você tem que ter acesso à rede, senão nada disso se concretiza. Depois, a neutralidade da rede, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente. A censura de conteúdos na internet e a privacidade e proteção de dados. Em relação ao acesso, esses são alguns dados de uma pesquisa que é feita anualmente pelo Centro de Estatística ligado ao Comitê Gestor da Internet no Brasil. O Comitê Gestor da Internet no Brasil está ligado à entidade que administra o um nome de domínio .br. Saibam mais sobre esse comitê, ele é muito importante é, para a governança da internet no país de forma participativa. E essas pesquisas, é, é a TIC domicílios, ela é feita anualmente. E no último resultado, é, se identificou que ainda 46% do os domicílios brasileiros estão desconectados, sendo que quase 20% desses só se conectam porque compartilham a conexão com seus vizinhos. E quando a gente vem para o Nordeste, esse, essa porcentagem de compartilhamento de conexão sobe para quase 30%. E as desigualdades no acesso claramente se demonstram nessas estatísticas, é, no caso do Norte e do Nordeste. O número de domicílios desconectados passa os 50% no Nordeste chega quase a 60. Na área rural, 74% dos domicílios ainda estão desconectados. E se a gente for ver por classes sociais, enquanto a classe A tem 98% dos domicílios conectados, apenas 23% das classes de E conseguem ter acesso à internet é, no seu domicílio. Podem ter acesso pelo celular, mas por certo e a gente vai ver mais para frente o acesso é muito diferente do que um, um acesso com banda larga fixa, existem franquias de dados baixas que dificultam a navegação. Essa é uma matéria que saiu é, na revista Trip, há um tempo atrás, dizendo que o Brasil pega mal em relação aos problemas de conexão que a gente ainda enfrenta no país. E essa é uma matéria interessante que traz exemplos de conexões comunitárias, redes comunitárias de internet, em diferentes lugares do país, no Rio de Janeiro e em estados do Nordeste, como Pernambuco, em que a própria a comunidade se organiza e cria redes que conectam ao menos a comunidade, mas é claro que depois essa comunidade, para conseguir se conectar com o resto do mundo, precisa ter o link de internet com outras grandes operadoras, o que tem relação com é, o alto preço desses links que essas operadoras oferecem, porque não há competição e etc. Mas já existem, tanto no Brasil como em outros países do mundo, em vários iniciativas comunitárias de construção de redes de conexão à internet. O Marco Civil da Internet é uma lei uh, que foi aprovada em 2014, depois de bastante mobilização da sociedade civil. Quem não conhece, conheça, não só para saber que essa lei existe, mas também para exigir que o que está lá escrito seja aplicado. E ela reconhece a todos os brasileiros o direito de acesso à internet. E diz ainda mais que o acesso à internet é essencial ao exercício da cidadania. E que. É, para que haja esse para que esse direito seja efetivamente concretizado, ele precisa se aliar ao direito à privacidade e à liberdade de expressão. Infelizmente, até hoje, as políticas públicas de conexão à internet no país não lidaram não lidaram com o, com o acesso à internet como um direito e não fizeram políticas efetivas de universalização desse acesso, que é levar o acesso a qualquer pessoa, independentemente da condição socioeconômica e independentemente de onde ela esteja. Em geral, as políticas públicas estiveram associadas ao mercado, é, concedendo incentivos ao mercado sem, as obri sem obrigações à altura desses incentivos. Caminhamos ainda é, nesse rumo e entidades da sociedade civil participam de uma campanha que chama Campanha Banda Larga é um Direito Seu, que traz propostas muito diferentes é, em relação a como conectar todo o país e que partem justamente dessa noção de que é, o, o acesso à internet deve ser considerado como um direito. Falando em liberdade de expressão na rede, a gente vê é, hoje em dia se discute muito que, por um lado, se a rede potencializa é, o fato de as pessoas poderem falar o que pensam, de a diversidade aparecer com mais facilidade, ela também pode potencializar o que de ruim existe no ser humano. O discurso de ódio, o preconceito, a homofobia, o machismo, o racismo, como lidar com isso? Como lidar com a proteção da liberdade de expressão na internet, ao mesmo tempo em que isso tem que ser balanceado, ponderado com a garantia de outros direitos? Essa é uma campanha. Que o Intervozes, o coletivo do qual eu participo, é, vem fazendo na internet, com vídeos de sensibilização e discussão sobre esse tema. É uma campanha que chama Conecte Seus Direitos. Esses são é, dois vídeos da, de uma série que a gente já lançou e que faz justamente essa discussão. Se, por um lado, a internet potencializa o que de pior tem no ser humano, ela também pela primeira vez permitiu que os grupos que sempre foram objeto nos meios de comunicação de massa, que sempre foram retratados e nunca sujeitos pudessem pela primeira vez falar com a própria voz. Nesse primeiro vídeo, essa jornalista negra diz: Com a internet, os jornalistas negros finalmente conseguiram se encontrar ou se entender como um grupo, né? Como um grupo que faz uma comunicação que vem de um lugar que precisa ser pensado enquanto uh, uma comunidade com, uh, com, com especificidades. E ela falou: é, começamos a pensar, por exemplo, as demandas que nós recebíamos de alisar o cabelo para aparecer na bancada de um jornal. Né, as mulheres negras que eram jornalistas e outras questões são trazidas como ah, movimento a importância ou o aprofundamento que houve em iniciativas do movimento feminista como por exemplo o meu primeiro assédio através das redes sociais é, então é, é importante por um lado Garantir a liberdade de expressão para que as pessoas possam falar com a sua própria voz e entender que uh, os discursos de ódio na internet têm relação com aquilo que é, infelizmente, o preconceito que existe na sociedade. E a gente consegue combater esse preconceito através da internet, não silenciando, mas sim uh, empoderando a liberdade de expressão dos grupos vulneráveis. É claro que é preciso haver enfim, iniciativas de combate a esse discurso de ódio e o judiciário tem que ser envolvido nisso, no combate à conteúdos preconceituosos da internet. Além disso, é, o que a gente verifica é uma coisa muito importante diretamente relacionada à liberdade de expressão e o acesso à informação na internet é o que a gente chama de neutralidade da rede. O que, que é isso? Apareceu muito nos meios de comunicação de massa recentemente por conta de uma decisão do órgão regulador das comunicações nos Estados Unidos, mas a neutralidade da rede é a garantia de que uh, quem te fornece o acesso à conexão à internet não pode mexer na sua conexão, ou seja, não pode mexer em como os pacotes de dados estão trafegando nessa rede. Não podem bloquear um conteúdo, não podem fazer um site funcionar melhor do que outro, ou piorar um conteúdo para favorecer uma plataforma é, em relação às outras. Isso é a neutralidade da rede. Quem provê a conexão tem que ser neutro em relação ao serviço que está prestando, considerando os pacotes de dados que passam na sua rede. É, uma das práticas mais comuns que, são que pode ser considerada uma violação a, a, a neutralidade da rede é a internet grátis no celular, aquilo que a gente tanto gosta numa primeira vista, né? É o Facebook grátis, o WhatsApp grátis, que não desconta da sua franquia de dados, principalmente nos planos de celular. O que, é que isso acontece? Quando o seu plano acaba, você consegue acessar só o WhatsApp, por exemplo, o Facebook, e todo o resto da internet fica bloqueada. Isso é gerenciamento de tráfego. E isso acaba favorecendo as grandes plataformas globais. Uh, e transformando a internet cada vez mais em uma rede de poucos sites, ao invés de toda a diversidade que nela existe. Uma outra questão fundamental. É a privacidade e a proteção de dados. O Brasil se encontra entre uma minoria mundial de países que não possuem uma lei geral de proteção de dados pessoais. Uma lei que estabeleça princípios de como os seus dados, as informações sobre você, podem ser coletadas por uma empresa, podem ser tratadas, podem ser compartilhadas com outros ou não. A gente tem algumas regras específicas. Para a internet, no Marco Civil da Internet, que também é a lei que garante a neutralidade de rede no país, mas nós não temos uma lei geral. Né? E aí, o que é importante a gente tem em vista? Na internet, se o serviço é de graça, o produto é você. O que, que isso significa? Que se o serviço é de graça, você está pagando por ele com os seus dados pessoais, com as informações do que você curte, do que você não curte, das suas relações interpessoais, para quem você manda e-mail ou com quem você se comunica, o que você compra no supermercado quando você ganha um desconto para fazer um cartão em que tudo que você passa no cartão é. Fica registrado no supermercado, entre outras questões, seja na internet ou em outros modelos de negócio em que uh, existem incentivos econômicos para você entregar informações sobre você. E aí você vai me dizer: Bom, mas eu não tenho nada a esconder. Veja bem, esses bancos de dados que são criados sobre nós formam perfis sobre a nossa pessoa sem que a gente tenha conhecimento disso. E esses perfis podem, inclusive. Uh, dizer respeito a informações o que a gente chama sensíveis, ou seja, sua opinião política, sua etnia, uh, se você, sua orientação sexual, entre outras questões que podem levar a preconceito, né? é, E isso pode influenciar, por exemplo em você conseguir um plano de saúde ou não, em você conseguir um emprego ou não, em você conseguir crédito no banco ou não. Cada vez mais essas novas empresas, né, que mexem com tecnologia, que todo mundo fala, ah, a gente usa a inteligência artificial, a gente usa o big data, o que, que isso significa? Que significa que elas são empresas ou modelos de negócios que se baseiam na produção de perfis das pessoas para tomar decisões em relação a essas pessoas. Se nós não tivermos condição de saber que dados nossos estão nesses bancos de dados e como eles estão sendo combinados e recombinados para que decisões sejam tomadas sobre nós, sem o nosso conhecimento, muito, isso, isso, é, isso será muito grave e isso levará ao aprofundamento de preconceitos, ao aprofundamento de desigualdades. Por isso é muito importante a gente conhecer, é, a gente ler esses termos e a gente conhecer como que esses dados são coletados e tratados. E para isso é preciso sim uma lei que regule é, essa, como tudo isso acontece. Esse site é de um parceiro do Intervozes, uma entidade que chama Coding Rights e chama Chupa Dados. Ele traz é, frequentemente, ele é atualizado com novas pesquisas de como os nossos dados são coletados em diferentes lugares uh, e como são utilizados. Seja no bilhete único do Rio de Janeiro, seja nos aplicativos de paquera, seja nos aplicativos que as meninas e mulheres usam para controlar a própria menstruação, entre outros exemplos. Todos eles são formas de coletar informações sobre nós e depois isso ser usado de formas que a gente ainda hoje desconhece. E aí, para além do impacto individual, esses perfis eles vão sendo cada vez mais utilizados para nos direcionar conteúdo em diferentes espaços sem que a gente também saiba. Né? Uma discussão muito grande que existe hoje é, é, é o que a gente chama em inglês de micro ou seja, é a capacidade de se fazer uma propaganda tão direcionada, tão direcionada, que não é só a propaganda do supermercado ou da viagem, é a propaganda de um candidato. É a propaganda de um candidato durante uma eleição, que, vai, que pode fazer uh, um conteúdo personalizado para cada eleitor e ser, como a gente vem dizendo no Intervozes, um candidato até de muitas faces. Que, para aquele eleitor, com aquele perfil, ele fala uma coisa que ele sabe que é aquele perfil de eleitor que é o vice, e para aquele outro perfil, ele pode falar outra coisa. E qual é o, qual é o controle que a gente tem sobre o que ele está falando sobre, para, para todos? Para todos numa rede social, por exemplo. E dentro desse contexto vem toda a discussão das fake news, que no Brasil, as notícias falsas, que no Brasil vem tomando proporções preocupantes, envolvendo agência de inteligência, exército, polícia federal, para criar legislações que pensam em criminalizar o, o compartilhamento de notícias falsas de qualquer usuário normal de internet. Na nossa opinião, fake news não é um fenômeno novo no Brasil. Ela só era antes um monopólio dos meios de comunicação de massa. Agora, é, não é só a Globo ou a Veja que podem fazer isso. Mas também é, outros meios, outros sites que, por vezes, vivem só disso. Mas é muito importante que não se lide com esse fenômeno das fake news como algo que deva ser criminalizado ou como algo que deva levar à retirada de conteúdo da internet rapidamente, sem nenhuma análise. Né? É muito importante que a liberdade de expressão seja levada em consideração e que também seja levada em consideração que não é a primeira vez na história da humanidade em que notícias falsas são espalhadas. É preciso ter cuidado. É muito mais preocupante por exemplo, que se possa direcionar conteúdo é, personalizado para eleitores, sem que não haja, sem que, sem que não tenhamos uh, mecanismos de controle do que cada campanha política está divulgando, de quais são os conteúdos que cada campanha política está patrocinando nas redes sociais e etc. E aí nesse sentido, para finalizar, eu gostaria de trazer é, uma reflexão do Aaron Schwartz, que foi uma figura importante na internet mundial e que se suicidou depois de uma pressão da indústria de direitos autorais contra iniciativas que ele tinha feito de compartilhamento de conteúdo científico. E ele diz assim: a questão é menos sobre quem tem acesso às ondas eletromagnéticas, mas sim quem tem o um controle dos meios de encontrar as pessoas. A questão é menos sobre quem tem licença para falar, mas sim de quem é ouvido. Hoje. Pouquíssimas plataformas como Facebook, Google, concentram cada vez mais os meios em que as pessoas conseguem ser ouvidas. Eles vêm ganhando um poder enorme globalmente. Muitas pessoas, inclusive em pesquisa feita no Brasil, confundem a internet com o Facebook. E por isso, também, na internet, temos sim intermediários da comunicação que não. Produzem mais conteúdo, mas que decidem que conteúdo você vê, que conteúdo você não vê, e como determinado conteúdo é distribuído ou não, a partir dos seus algoritmos. Não é à toa, é a partir dos interesses comerciais e políticos dessas plataformas que os algoritmos delas operam ao distribuir conteúdo. E é importante que a gente tenha em vista essa situação quando escolhemos que plataformas devemos utilizar mais, se proprietárias, livres, é, e qual é a internet que nós queremos. O Intervozes faz parte de uma, de uma coalizão de entidades, que é a Coalizão Direitos na Rede, que vocês podem acessar nesse site, direitosinarede.org.br, onde estão um resumo das nossas iniciativas e todas as questões mais importantes sobre o tema da, com as quais estamos lidando. É isso, muito obrigada, essas são algumas das referências. As operadoras dizem que a neutralidade quebrada é importante para poder fazer uma melhor gestão da rede. Inclusive, argumentam que a internet das coisas isso será fundamental para não se ter mais riscos. Esse argumento é real e como rebatê-lo? A segunda pergunta foi um pouco do que você já falou, mas é, eles perguntam como os intervozes estão tratando as chamadas fake news. Muito bem, sobre as operadoras e a neutralidade da rede. Essa é uma briga antiga que a gente teve que lidar muito diretamente na época da aprovação do Marco Civil da Internet. As operadoras diziam, por exemplo, que a neutralidade da rede impedia o acesso à internet no país, porque as operadoras queriam vender um plano que fosse assim. Um plano com e-mail e rede social seria o mais baratinho. Depois, um outro em que você conseguiria acessar site de notícias seria um pouquinho mais caro. E aí, se você quisesse acessar vídeos, você ia ter que ter o plano mais caro da internet, muito provavelmente. Queriam transformar o que a gente dizia, a internet, numa TV a cabo dividindo o que você poderia ou não acessar na rede. E agora é, elas vêm com o argumento da gestão e o argumento da internet das coisas. Primeiro em relação à gestão, o Marco Civil da Internet ele já traz algumas exceções, né? Por exemplo, é possível fazer gestão de tráfego em casos de spam para bloquear determinada porta por onde a maior parte dos spams vem, e isso já foi feito no Brasil. É possível também fazer, se um cabo rompe em determinado lugar e é preciso redirecionar o tráfego, isso é possível fazer pelas exceções do Marco Civil, assim como se um, um site está sendo atacado e, e começa a ter o um ataque de negação de serviço, também, por exemplo. Seria um, uma situação em que poderia é, se utilizar as exceções do Marco Civil. Ou seja, as exceções que o Marco Civil chama de requisitos técnicos indispensáveis é, à prestação adequada do serviço, que depois o decreto do Marco Civil é, detalha mais quais seriam esses requisitos, estão contemplados na regulação que, a gente, que existe hoje, e não, e não são um problema. É, a Internet das Coisas. O que é a Internet das Coisas? É o fato de que cada vez mais não só seres humanos estarão conectados à internet por meio de aparelhos como computador, celular etc., mas que coisas, né, a sua roupa, a sua geladeira, uh, sei lá, o sistema de som e de luz da sua casa, entre outras tantas coisas, estarão conectadas à internet por exemplo, uma pulseira que você use com os seus sinais vitais, uma pessoa idosa é, que, que fique coletando sinais vitais e mandando para a família, para a família acompanhar se está tudo bem, etc. Tudo isso faz parte da internet das coisas. E aí as operadoras vêm dizer que a gente precisa quebrar a neutralidade da rede para, uh, para lidar melhor, para viabilizar a internet das coisas, ou seja, as coisas precisam ter uma conexão à internet privilegiada em relação às pessoas. É, é algo que me parece bastante complicado. Por outro lado, se forem aplicações que necessitem né, de uh, uma conexão dedicada, como por exemplo, eles deram um exemplo disso numa, numa notícia de jornal há uma, uma, uma cirurgia feita em tempo real, em que, na verdade, o médico está fazendo a cirurgia de longe ele está operando uma máquina que está fazendo a cirurgia na pessoa. Poderá acontecer em breve, né? por meio de uma conexão à internet. Certamente, esse hospital, essa máquina, não estará conectada na internet normal do Wi-Fi, em que um paciente que está esperando na sala de espera vai estar usando a mesma conexão. Certamente vai ser uma conexão dedicada. É, para a realização da cirurgia. Então, é, não se coloca uh, a questão da neutralidade nesse caso, nos mesmos termos em que a gente chama de a, a internet aberta, a internet normal, enfim, de uso de, de todo mundo que, usa, que está usando ao mesmo tempo. Então, é preciso diferenciar essas situações. Em relação às fake news, o Intervozes é, tem um, um histórico já de enfim de, foi iniciado como uma organização que discutia a concentração dos meios de comunicação no país é, os problemas disso na diversidade na pluralidade da informação então como eu disse a, a, a disseminação de notícias falsas ela não é uma novidade no Brasil nem na América Latina é claro que ela ganha uma dimensão maior com o poder é, de disseminação da informação e a rapidez da disseminação da informação na internet e também com a possibilidade de você personalizar para um Onde vai determinado conteúdo, isso também é, se potencializa. Mas a nossa forma de lidar com a questão dos fake news é ter muito cuidado com iniciativas que acham que é, a forma de lidar com isso é criminalizando ou até a Polícia Federal disse recentemente que estudava utilizar a Lei de Segurança Nacional para lidar com as fake news durante as eleições. Ou seja, na nossa opinião, a depender das iniciativas que se tomem nesse sentido, é, nós poderíamos ter é, uma, uma uma, uma postura bastante restritiva em relação à liberdade de expressão. E usuários comuns da rede poderão é, ser criminalizados por criar ou compartilhar conteúdos que não são é, diretamente intencionados a. Uh, criar uma notícia falsa em relação a alguém, mas podem ter informação que não foi devidamente verificada, enfim. Então, existem existe também uma, uma diferença né, entre uma notícia criada maliciosamente para enganar as pessoas e uh, notícias que, às vezes, exageram ao, ao atestar uma posição em detrimento de outras. Enfim, e tudo isso é muito uh, sutil e precisa ser tratado com cuidado. Internet, Amanda? Venha, por favor. Ah, lá. Então, a primeira pergunta ela fala: O tema das mudanças na lei gera, geral das telecomunicações tem a ver com toda essa temática? Não melhoraria a inclusão digital? A outra pergunta: De que lei? Não mencionou. Ah, a lei geral das telecomunicações. Uhum. Você integra o comitê gestor da internet? Temos ouvido que. Temos ouvido falar que tem sido atacado. O mesmo vem acontecendo? O tema da lei geral de telecomunicações. É, a lei geral de telecomunicações é uma lei de 97 que estabeleceu, é, que renovou toda a regulação é, do setor na época das privatizações, etc. E trouxe algumas garantias, né? É, a principal delas é que quando um serviço de telecomunicações é considerado essencial ele deve ser prestado no que a gente chama de regime público que é o que eu falei aqui rapidamente sem fazer referência é, a questões regulatórias mais específicas mas é que o serviço ele tem que ser universalizado ele tem que estar disponível a qualquer pessoa, independentemente da condição socioeconômica dela ou da localização. É, o poder público tem, um, tem prerrogativas maiores em relação à regulação desse serviço para determinar uma tarifa mínima, por exemplo, né, inclusive para decidir, estabelecer metas de universalização do serviço, é, definindo até é, que data o serviço tem que estar disponível aonde, e etc. E, além disso, é, a infraestrutura. Ou todos os bens, na verdade, indispensáveis à prestação de serviço, eles são o que a gente chama de bens reversíveis. São bens que, no final da concessão, eles voltam ao Estado para que o Estado possa fazer uma nova concessão com esses bens para que o serviço continue sendo prestado. O fato de ser prestado em regime público não significa que ele vai ser prestado pelo Estado. Significa que ele é prestado mediante concessão, que é um instrumento de outorga do serviço, de delegação do serviço, que tem mais. Obrigações das empresas, para as empresas. E hoje, no Brasil, o único serviço que é prestado com concessão é a telefonia fixa. O serviço de telecomunicações que dá suporte à conexão à internet, que a gente chama mais ordinariamente né, de banda larga, ele nunca foi prestado nesse regime. A, é, a discussão da reforma dessa lei geral de telecomunicações vem num contexto em que as concessões de telefonia fixa terminam em 2025 parece que ainda tem um tempo, mas não tem tanto, e que boa parte das redes de telefonia fixa hoje estão ligadas à prestação de serviços de banda larga. Então vocês podem virar e falar assim: ah, mas a gente nem nem tem tanto mais interesse no serviço de telefonia fixa. A gente nem talvez ele nem seja mais tanto um serviço essencial etc. Mas a banda larga, com certeza, inclusive já reconhecida legalmente, né? é um serviço essencial, e boa parte da rede em que se presta a banda larga é também a rede ligada às concessões de telefonia fixa, que as operadoras de telecomunicações teriam que devolver em 2025. E ao invés do poder público discutir como fazer isso a partir do interesse público, pensar, por exemplo, em reformular essas concessões, fazer uma concessão de banda larga atrelada à telefonia fixa, a partir dessa rede que existe hoje e que voltaria ao poder público, com obrigações de investimento das empresas nas, nos lugares onde não tem interesse econômico, e que até hoje a gente verifica lacunas no acesso no Brasil por causa disso, o que, as opera o, que o poder público vem estudando é mudar a lei. Para permitir que todos os serviços de telecomunicações sejam apenas prestados no regime privado, onde a regulação é muito menor, e para permitir que as operadoras que têm bens reversíveis a entregar em 2025 fiquem com, esse bens pra, fiquem com esses bens para elas para sempre e que isso se transforme em algumas obrigações de investimento em lugares que não são tão interessantes economicamente. Só que essa conta, inclusive. De essa conta, que seria o investimento que elas deveriam fazer por ficar com essa rede reversível, pode ser inclusive uma conta que só considere o valor. Da telefonia fixa nessa história toda. Ou seja, essa rede aqui, se ela passa só banda larga, mesmo que ela tenha sido construída com recursos da concessão da telefonia fixa, ou mesmo que ela tenha sido incluída no meio de obrigações que tinham a ver com a telefonia fixa, ah, se essa rede só passa a banda larga, então ela, só, ela não vai entrar na conta do quanto a operadora tem que investir. Ou seja, é. A mudança da Lei Geral de Telecomunicações favorece sim as empresas de telecomunicações, numa grande operação de pressão dessas empresas em cima do poder público eh, brasileiro. E por isso a sociedade civil vem se contrapondo ferozmente a essa alteração, porque ela vai tirar os poucos instrumentos que hoje existem na regulação eh, para efetivamente. O acesso a serviços de telecomunicações essenciais serem vistos a partir de uma perspectiva de direitos e não somente de mercado. Em relação à segunda pergunta, é... esqueci, era do CGI. Sim, eu fui representante do terceiro setor no CGI. O CGI é um comitê. É, que tem representantes do governo, do setor empresarial, da academia e da sociedade civil não empresarial. Eu fui, alguns anos atrás, uma das quatro representantes é, do, da sociedade civil no, no CGI, embora hoje não seja mais, acompanho de perto todas as discussões que são feitas lá, inclusive as discussões sobre reestruturar o Comitê Gestor da Internet. É, o desgoverno atual iniciou uma consulta pública de reestruturação do Comitê Gestor da Internet. Sem que o Comitê Gestor da Internet fosse avisado no ano passado, ou avisado um dia antes, praticamente com a consulta já pronta para sair no Diário Oficial. A partir disso, se iniciou uma grande mobilização para que mudanças no CGI não fossem feitas à sua revelia. É, e aí, a partir disso. O prazo foi estendido e o Comitê Gestor da Internet teve tempo de ele fazer sua própria consulta pública e fazer audiência pública para discutir se é o momento ou não é o momento de reestruturá-lo e como fazer isso, que foi feito no Fórum da Internet do ano passado. O Fórum da Internet é um evento que o CGI organiza anualmente, em que se discutem uma série de temas da internet. Fiquem de olho, é, busquem saber quando será o próximo e onde, porque ele é muito interessante para conhecer os temas todos que a gente discutiu aqui e também conhecer mais o CGI. Que é um exemplo de governança democrática e, da, é, democrática e participativa da internet mundial, reconhecido internacionalmente e que vem correndo risco no país aqui. Amanda? Então, Veridiana, se você tiver alguma consideração a fazer, um minuto e alguns segundos. Pode ser? Pode ser. À vontade. É, bom, todos esses temas aqui uh, mostram que, embora a internet seja, de fato, uh, um, algo inovador e revolucionário em termos de garantir o direito à comunicação e permitir que as pessoas troquem opiniões ao redor do globo de maneira muito menos restri restringida do que antes. É fato que os intermediários continuam existindo, se não produzindo eles mesmos conteúdos como antes, eles continuam existindo, podendo mexer no tráfego é, dos pacotes de dados, como as operadoras de telecomunicações em relação à internet, em relação à neutralidade da rede, podendo definir que conteúdos são vistos mais ou menos, como são os algoritmos no Facebook, no Google, em, em, em outras tantas aplicações. Então é muito importante a gente ficar atento aos interesses que existem é, em todos esses mecanismos e, e que nós acompanhemos as, as discussões de internet, não só porque isso faz problema, Parte do nosso dia a dia, não só porque quando a conexão cai isso atrapalha a nossa rotina, mas também porque tudo isso está relacionado com a nossa capacidade de exercer plenamente os nossos direitos humanos e fundamentais. Obrigada.